existir. Aquele vigilante ali me cobrou um ano pra gravar ele. Vai ser aqui? Tem capacete? Aí. Agora você me cobrou? Aí, vem um capacete, né? Parece aí, sul. Grava ela. Aí, Joyce? Tá dando certo, não, né? Pega aqui, Joyce, da câmera. Nada? Nada. Eita. Vai tentar de novo? Oi, pro pessoal. Tá tranquilo? Tá tranquilo? E ela tá bem aqui. Tchau. Falou. Olha o tamanho daquele carro, doido. Carro grande, hein? Se eu andar nele, eu duvido. Se eu sair com as pernas boas. Eu entro com 1,80m, saio com 15cm. Falou, mano. Vai, Pinto. Ei, Vinícius. Aí, Oswaldo. Cuidado com o Vinícius, viu? É perigoso. Vou não, pô, eu tô sem gás. Vem pra próximo. Tô quase sem gás. Mas não vou parar isso, mano. Vai pra onde?
Diogão? Belezinha? Só o ouro. Só o ouro. Vai.